Como se salvar de um tornado de fogo? É importante observar que um tornado de fogo é um fenômeno extremamente raro e perigoso. Mas vamos lá, se houver alertas de tornado de fogo, leve-os a sério. Siga as instruções de evacuação e mova-se para um local seguro o mais rápido possível. Em caso de evacuação, procure áreas abertas, como campos ou estacionamentos, longe de árvores e vegetação. O objetivo